Embora não tenha tido ainda a honra de acompanhar o Brasil campeão em algumas das 6 vezes que eu estive em Copas do Mundo, nós vamos agora pela 7ª vez para a Copa da Rússia. E junto comigo eu levo a vibração dos norte pioneiros, dos platinenses, que podem ter a certeza que vão ter lá como representante um brasileiro bastante atento e muito, um torcedor bastante ferrenho pelas cores brasileiras. O desejo de ir a mais uma Copa do Mundo vem da satisfação que o brasileiro tem de estar lá. Então se formam amizades que duram muito tempo. Dessas vezes todas que essas Copas, tem um jogo que me marcou muito, que foi no Nou Camp em Barcelona, o Brasil vencendo a Argentina por 3-1. E esse jogo marcou muito porque foi um 3-1 suado. Os times da Argentina sempre tinham muito afoito, muito aguerrido, muito bom. E o primeiro gol foi uma falta do Éder, um exímio cobrador de falta. A bola deu uma travessão e continuou picando embaixo da travessão. O goleiro tentando e chegou o Zico, o Serginho, chegou todo mundo, até de cabeça, de barriga, entraram com bola e tudo pro gol, não é? Quanto às possibilidades do Brasil, eu vejo que o Brasil vai novamente com grandes possibilidades. Por mais que apareçam times novos, sempre aparece um ou outro em uma das Copas. É um time africano, ou às vezes é uma Croácia, ou às vezes é uma Bélgica, que desponta, mas vai ficar sempre os 6 prováveis ganhadores desse título também: Alemanha, Espanha, França, Itália, Brasil, Argentina.